Canal, tudo bom com você, gente? Vamos gravar uma lenda quente. Corinthians Flamengo, pelo Brasileiro, que vai acontecer domingo. Mas antes, o canal, deixa o like, ativa o sininho para receber todo o seu canal, que eu já sei que você geralmente manda venta. Vamos lá, vamos começar aqui pelos goleiros, o Souza versus o Rossi. Dois goleiros são muito bons, um dos goleiros que tá numa fase muito boa, merecendo colocações. O Hugo não merece muito, o Rossi também está merecendo muito, mas é muito difícil essa escolha, mas eu vou de Rossi, 1-0 pro Flamengo. Fagner versus Varela, dois ótimos laterais, o Varela vem no seu melhor momento, o Fagner é um bom jogador, mas não vem no seu momento. E eu acho que, mas mesmo assim, eu acho que o Fagner é melhor. Gustavo Henrique versus David Luiz, esse confronto é bom, mas o Gustavo Henrique deu melhorado muito, mas ainda não chega aos pés do Davi Luiz, tá? Qual o próximo? Deixa eu ver um bom. Fábio Sobrano versus Caetano. Não, Caetano não. Vamos pensar aqui comigo. Temos muitos jogadores, mas vou de Torres. Não sei se a disputa é boa, mas eu prefiro Torres, galera. Eu prefiro dois, é dois a dois. Hugo versus Aitonca. O Aitonca tá jogando demais, viu? É o fim da bola. E eu acho que o Aitonca tá melhor. 3 a 2. Michael saiu. Não. Vamos lá. Vamos de Garro versus Ascaeta. Não, quem jogou, mas acho que ainda o Ascaeta é melhor. 4-2. O cara que chegou agora, eu não tô me dando olho, mas ele vai agora enfrentar o Gerson. Dois ótimos jogadores, ele acabou de chegar, mas ainda vou com o Gerson. 5-2. Aí, e o Maicon versus o menino aqui, né? Aquele chamado Sol de la Cruz. 5-2, 6-2 pro Flamengo. No ataque, Cebolinha versus Wesley. Cebolinha é muito bom, tá na fase melhor. Mas tá com o meu sobrinho, mas deu uma caída 6-2, 7-2 é fácil. E o Roberto versus o Pena, não tem nem dúvida, 7-2, 7, 8-2. E o último aqui dessa ponta, o Luiz Araújo versus como jogador? Ah, sim, Pedro Henrique, não tem muito, né? É Luiz Araújo, os treinadores, eu vou e Tite. Então, gente, quem ganhou foi o Flamengo mais uma vez de 12, 12? 10-2. Então é isso. Um beijo. Valeu. Falou. E pá.